Presidenta, desde luego, cuente con Chile de manera expresa en la búsqueda de solución pacífica de cualquier situación que ponga en tela de juicio la paz. Siempre pensando en el derecho como base esencial de la solución de los conflictos entre los pueblos. De conflictos entre los pueblos. Un simple ejemplo. É enfrentar aquilo que não é simplesmente retórico. Há apenas 3 ou 4 meses, sendo eu ministro da Defesa do Chile, reunido com o ministro da Defesa da Argentina, o meu amigo, na Terra do Fogo, um pouco mais ao sul do lugar de nascimento da presidente Fernandes. Porque há coisas mais ao sul, além da Terra do Fogo, no extremo sul da Isla Grande. E em um ato simples, mas significativo, explodimos a última mina que vigorava de uma época em que governos ditatoriais entendiam que a solução poderia ser através da violência e das armas. Esses mesmos governos ditatoriais que um pouco antes armaram um plano de morte, como foi um plano de golpe, como foi o plano Condor, para ameaçar. Isso ficou para trás. Buscamos acordos e diálogos na Argentina. Hoje em dia, estamos orgulhosos de construir um presente e um futuro de paz e convergência política, cultural, social e econômica. E isso nos traz muito orgulho através de ações bilaterais e através de fóruns como este. Obrigado ao Brasil por seu acolhimento, por seu dinamismo durante a presidência. E apreciamos o esforço para aprofundar a dimensão política, econômica, social e cidadã da integração regional. Sei que houve discursos importantes mais longos, eu simplesmente me encarrego de falar o que o vice-chanceler disse nas reuniões preliminares, que desde a nossa perspectiva nós queremos continuar vinculados a esse importante fórum multilateral do Sul e desejamos ao Paraguai uma grande governança pro tempore e conte com o nosso modesto apoio. Muito obrigada.